Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é Kakai68 GamerBR, trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez aqui, pessoal, estamos trazendo mais um vídeo de Perdidos na Floresta 2. Esse aqui vai ser o episódio. Na verdade, esse aqui vai ser o primeiro. Vamos coletar madeira para fazer as coisas. A minha primeira casa vai ser praticamente uma casa, vai ser uma casa dentro da montanha. Vamos pegar um pouco de madeira. Vamos pegar bastante madeira. Eu tô tendo preguiça de pegar madeira. O que eu mais acho, mano, de pegar madeira? Mas é uma coisa que eu queria tirar mesmo no meu casco. Vamos pegar mais 10 um pouquinho mais rápido. Eu não quero machado de madeira, eu quero machado de pedra, então eu preciso pegar pedra. Seria bom eu matar agora, né? Pegar aqui por essa terra. Eu já tenho 3. Vamos pegar madeira. Cacau. Essas árvores aqui são boas. Oxe, vamos lá. Eu vou tentar botar esse dificuldade e já volto.
Me desculpa aí, galera, por o vídeo ser muito curto, mas esse vai ser o vídeo de hoje, por causa que meu celular aqui tá com um pouco de lag. Então, no próximo vídeo a gente vai continuar Os Perdidos na Floresta 2. O segundo episódio vai ser hoje mesmo ou amanhã. Tchau! Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like. E se for caso seja a sua primeira vez aqui no canal, se inscreva. Então falou. Tchau.